Olá, meus amores, começando o vlog de hoje. Hoje, 18 de setembro de 2023, vou mostrar para vocês como é a minha rotina sendo dona de casa, já que eu não sou mais CLT. Então, hoje eu trabalho na internet vendendo produtos ocultos validados. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha rotina e a minha rotina em casa. Então, vamos comigo, mas antes, não esqueça de dar o like, a fofo like aí para crescer o nosso canal. Bora! Pronto, após arrumar, pré-arrumar a casa, é hora de sair com os cachorros, né? Que eles acordam de manhã com vontade de ir no banheiro. Então, vou dar um passeio com eles na rua. Aí depois eu subo, né? Com eles dois, eles vão dormir, eu vou terminar o resto das coisas em casa, né? Porque dona de casa é. Pronto, aqui eu já estou arrumando o almoço, né? Ajeitando o almoço, que vai ser um franguinho na molha, com arrozinho, um macarrãozinho e feijãozinho preto para a gente almoçar, né? Então, na correria eu vou, paro, faço o almoço e vou depois adiantando as outras coisas, porque senão não vai dar tempo. Aqui eu já vendo como é que tá o andamento e volto para a faxina, né? Tem que varrer a casa, passar o pano, porque quem tem bicho sempre é limpando, é que nem criança. Limpa quando pensa que não tá suja. E agora no banheiro, né? Porque segunda-feira o banheiro para mim, a semana tem que estar completa com o banheiro limpo. Então, eu vou dando um olhar no banheiro enquanto o almoço tá lá no fogo e preparando para a casa ficar. Pronto, após a limpeza, aí vim dar uma olhadinha para ver como estava o andamento, né, do meu almoço, para poder almoçar na hora certa, né? Tudo ok, o feijãozinho preto aí, ó, pronto, o franguinho, o arrozinho pronto, ó. Aí, ó, segue uma macarronada com a verdurinha na maionese, só o ouro, bora almoçar. Franguinho, carne assada, macarrãozinho, feijão preto e verdurinha na maionese. Vamos. Pronto, logo depois do almoço, que eu descanso, aí eu volto pro home office, né? Que eu comecei de manhã, aí dou uma parada e vou fazendo as coisas de casa, né? Vou sempre estudando para ter um melhor desempenho no atendimento para tá gerando vendas, que é o que a gente trabalha. Depois do home office, eu não paro. Tenho o meu outro trabalho, que é o meu canal no YouTube, de laços, que é uma paixão que eu tenho. Então, eu comprei umas peças, vou mostrar e recebi. Então, gente, vamos lá no meu outro canal, olhar meu canal de laços, lindezas e mimos, aonde eu faço cada obra de arte, que eu sou apaixonada pelo mundo dos laços. Nosso vlog, não deixa de dar um like, se gostou, curte aí a página do nosso canal.